Olá, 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 Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Fica aqui comigo, que nesse passo a passo de hoje, você vai aprender a fazer algo com o cloreto de sódio. Cloreto de sódio, que é nada mais, nada menos do que o sal de cozinha, que eu uso aí para fazer as nossas comidas, os nossos alimentos, como tempero, né, para temperar. É o cloreto de sódio, sal de cozinha. Ele que é usado para poder, como espessante. Ele é usado também como espessante para fazer sabonete líquido, para fazer shampoo. Esse aqui é o shampoo da Babosa Maravilha. Esse aqui é o shampoo do Alecrim. Tudo usado como espessante. Aqui tem o shampoo do bambu, shampoo de mel. Aqui tem o shampoo de coco, restaurador de fios. Usado como espessante, o cloreto de sódio, que é o sal de cozinha. Mas como que é feito? É só jogar dentro do produto? Não, é feito uma formulação a 20%. Como que é feita essa formulação a 20%? É isso que eu quero estar te explicando hoje nesse passo a passo da Casa do Sabão. É isso mesmo. Se você não é inscrito aí no nosso canal, se inscreve agora, você não pode perder mais tempo. É um vídeo todo dia do segmento saboaria artesanal, formulação cosmética, saneante e domínio sanitário. Acabou de se inscrever? Aparece um sininho. Sabe o que você faz? Clica no sininho para você ser avisado quando está chegando um vídeo novo aí no canal da Casa do Sabão. E não esquece de deixar aí o seu joinha. Isso é muito importante para nós. Não esquece de compartilhar esse vídeo para que possa alcançar mais pessoas essas informações tão valorosas que nós da Casa do Sabão temos compartilhado aí com vocês que têm nos acompanhado, tá bom? Então compartilhe aí. O que nós vamos usar? O que a gente vai estar usando? Ah, deixa eu dar um recadinho para você. Você que ainda não é aluno do nosso curso da Casa do Sabão, onde nós ensinamos saboaria artesanal, formulação cosmética, saneante e domínio sanitário. O nosso curso que já está em 24 estados e agora em 10 países, transformando vida com essa atividade tão prazerosa. Certo? Vou deixar um recadinho. Que recado que é esse que eu quero dar para você? O pessoal nos mandaram várias mensagens dizendo: ah, a promoção acabou no dia 28. É esse recado que eu quero dar para você. Nossa promoção continua, tá? Decidimos continuar com a nossa promoção até dia 10 deste mês de março agora. Até dia 10 agora, a promoção continua com 30% de desconto. É isso mesmo, 30% de desconto. Um pequeno investimento, você vai adquirir um grande conhecimento para fabricar realmente produtos de excelência, produto realmente de alta qualidade. É disso que eu estou falando, tá bom? É disso que eu estou falando. Então vai aqui embaixo, tem um link, o primeiro link aqui embaixo desse vídeo é do nosso site. Vai aqui embaixo, você vai acessar o nosso site, vai ter todas as informações que você precisa, inclusive o nosso WhatsApp, para você entrar em contato, tirar qualquer dúvida que você precisa sobre o nosso curso. E aqui dentro do site mesmo, aqui embaixo o link, possibilita você estar comprando, desculpa, possibilita você estar comprando no cartão, no boleto e até via depósito na lotérica. É isso mesmo, é só falar conosco. Vai dar tudo certo para você estar adquirindo nosso curso. Você não pode perder essa oportunidade, tá? Até dia 10 agora deste mês de março. O que é uma salmoura a 20%? Vou estar explicando para você. É 20 gramas do sal de cozinha e em 1 litro de água. É isso aí, 20 gramas do sal de cozinha em 1 litro de água. Não está fazendo agora. É a salmoura a 20%. Mas eu quero explicar para você quando que é que essa salmoura fica mais forte e quando que é que ela fica um pouquinho mais fraca, tá? Está pesando aqui as 20 gramas de sal, tá? 20 gramas aqui do sal de cozinha. É usado no shampoo, é usado no detergente, é usado também no sabonete líquido como espessante. E é um espessante maravilhoso, viu? Deixa eu pesar aqui 20 gramas, tá? Se eu zerar aqui a balança com a nossa vasilha, pesar aqui 20 gramas do sal. Deixa eu abrir um pouquinho mais aqui com a tesoura. É um espessante maravilhoso, viu? Ó, 20 gramas, deixa eu pesar aqui. Aliás, 200 gramas, viu? 200 gramas do sal. Em 1 litro de água vai ficar uma salmoura aí, 200 gramas do sal em 1 litro de água vai ficar uma salmoura a 20%. Ó, coloco aqui. E agora o que a gente faz com esse sal? Agora nós vamos adicionar esse sal aqui
na nossa água, certo? Ó, pode adicionar ele todinho aqui e depois mexer para dissolver ele. Ó, é uma salmoura a 20%. Um espessante muito maravilhoso, viu? Só que sempre tem que ser colocado dentro das quantias certas, viu? Em cada produto, seja ele no sabonete líquido, seja ele no shampoo, tem que ser colocado dentro da quantidade correta, porque senão, em vez de ele tornar espessante, ele faz é desandar a nossa formulação, viu? Não é porque ele é espessante, pode chegar e jogar um montão dele, não. Ó, a gente faz essa salmoura. A gente sempre faz aqui na Casa do Sabão, sempre em cima de 1 kg de sal, 5 litros de água. Né? 1 kg de sal, 5 litros de água, certo? Ó. gramas de sal e 1 litro de água, estou fazendo aqui. Mas quando você for fazer quantidade grande, você pode usar o quilo inteiro de sal em 5 litros de água. Que a gente faz aqui porque a gente usa bastante, né? Ó, mexer até dissolver totalmente a salmoura. Quando que é que essa salmoura fica mais forte e quando que ela não está tão forte assim? Ó, quando está usando ela aqui da metade para cima, ela está aproximadamente aí nos 20%, tá? Até um pouquinho menos dos 20%. Por quê? Porque a parte mais concentrada do sal fica na parte de baixo, certo? Então, quando está usando aqui para cima, normal, ela está a faixa aí dos 20%, até um pouquinho menos. Quando vai chegando da metade para baixo, aqui ó, da metade para baixo aqui, ela começa a ficar uma salmoura mais forte. É aí que a gente tem que ter mais cuidado para não desandar a nossa receita. Se numa formulação pede aí 100 ml da salmoura, você tem que colocando aos pouquinho, né, e olhando a sua viscosidade do seu produto, para que você não venha perder, né, a sua formulação. Pode ser que não precise dos 100 ml que está pedindo aquela receita, porque está daqui para baixo, então está mais concentrada. Essa salmoura agora está um pouco acima dos 20%. Compreendeu? Quando está no começo aqui, normal. Mesmo assim tem que colocar com cuidado, mas ela não está tão forte. Quando passa da metade para baixo, no fundo do seu galão aí, da sua vasilha que você guardou a sua salmoura, ela já fica uma salmoura mais forte. Pode ser que não precise daquele tanto que está pedindo na formulação, que você venha colocar um pouco menos. Compreendeu? Então essa é a dica, é o passo a passo que eu tinha para te dar hoje. Quer adquirir o nosso curso? Não perder essa oportunidade, vai aqui embaixo o site. Você vai ter informações incríveis sobre o nosso curso. Fique com Deus e até o próximo vídeo.